Alimentação dos animais. Um mini animal desse aqui não tem muita diferença de uma vaca grande. A alimentação é praticamente a mesma, criada a pasto. No meu caso aqui, que é uma pequena propriedade, então tem que tratar, né, fechado. Meu gado hoje só come silo fechado na cocheira. Só que para você que tem uma propriedade que tem um pouquinho de pasto, maravilha. Utilize isso aí para tratar do seu mini animal. Agora você que não tem, só tem um lote, uma vaquinha anãzinha dessa aqui, você pode criar dentro do lote. Não vai te atrapalhar em nada. Se você quiser criar em mamadeira, como pet, perfeito. Inclusive, a maioria dos meus clientes hoje compra animal para criar como pet. Isso aqui eu quero levar para minha casa, para os meus filhos brincar. Dá para criar na grama de casa, no quintal. Só pegar, a grama não é suficiente? Uma silagezinha, um tratinho, consome pouco. Olha o tamanho desse tourinho adulto aqui. Que espetáculo.